Olá, galerinha, tudo bem com vocês? Eu sou a Nani Batista, do canal de Dicas e Ideias, e hoje vou estar compartilhando para vocês uma coisa muito legal que aconteceu comigo. Eu acabei de receber do correio um produto da Anitta, tá? Eu queria abrir com vocês para ver. Gente, eu nunca tinha ganhado nada na minha vida. E aí, recebi agora no correio, gente. Quero agradecer mesmo assim, sabe? Porque mesmo ter nunca ganhado nada, né? Mas vamos ver o que que é. Esmalte! Muito bem embalado, gente. Esses produtos Anitta é muito bom. Se vocês quiserem, depois eu faço uma resenha para vocês deles. Seca bem. Seca muito bem. Vamos ver. Ai, gente do céu, eles embalam mesmo, hein? Com fé. Isso aqui é com fé para chegar inteiro. Ui! Olha que lindo! Veneza cremoso. Olha! Um Veneza cremoso vermelho. Amo! Ó, tô com ele na unha. Olha, gente! Ai, que fofo! Cacau, gente, olha, inverno. Ele é um cacau, parece um marrom meio metálico. Vou fazer uma resenha desse daqui pra vocês, viu? Próximo. E esse. Ai, tem um com glitter, que lindo! Chique, é, realmente é chique, gente. E esse outro aqui, Ibiza. Ó, rosa, bem. Cheguei. É isso aí, ó. Vou fazer um blog e um vídeo muito legal com esses. Esmaltes lindo. Obrigada, Anitta. Ó, valeu, brigadão. Opa, deixa eu tampar aqui meu endereço. Aqui, parece só aqui, ó. O endereço dela. É isso aí. Aproveitando que eu ganhei esse esmalte lindo, vou fazer uma resenha dele. Ó, esse daqui da Anitta, esse Veneza, eu já, que nem eu comentei, é esse daqui que eu usei. Gente, esses esmaltes são bons mesmo. Eles secam rápido e tem a durabilidade muito boa, ó. Inclusive, eles não descascam. Esse daqui, ó, não sei se dá pra vocês ver, ele fica desgastando aqui na pontinha, tá vendo? E eu lavo louça, tá? Lavo louça, limpo a casa, não tem ninguém que faça pra mim, não. Então, o que que vocês podem fazer, ó? Como só é só a pontinha, se vocês dão uma lixadinha assim, ó, básica. Porque tem uma semana que eu fiz isso aqui, viu? Uma semana. Eita, tá vendo? Depois de lixado, ele fica novinho, ó. Novinho, ó. Não descasca, tá vendo? Aí você pega um extra brilho. Vou pegar esse extra brilho que eu já tenho aqui. E passa. Fica novinho, ó. Tá vendo? Fica novinho e pronto pra ir pra balada, ó. Não sei se dá pra ver. Fica lindo. É isso aí. Obrigada, gente. Não se esquece de se inscrever no meu canal, Nani Batista, tá? Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.